get ready for the next battle. Você vai ver o melhor da capoeira. わしを倒せるとでも思っておるのか? Round 1. Fight! Round 2. Fight! Round 3. Fight! Você terá outra chance, como eu tive. Eddie Gordo. Get ready for the next battle. Coração ardente, mas cabeça fria. ひねり潰してくれるわ! Round 1. Fight! Round 2. Fight! Você terá outra chance, como eu tive.